Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Josi do canal Josi Artes em Crochê e sejam todos bem-vindos aqui no canal. Pessoal, hoje eu venho trazendo para vocês um vídeo bem rapidinho, tá? De uma encomenda linda, tá bom? Na qual, inclusive, eu já tenho vídeo aqui no canal mostrando para vocês algumas dessas peças. E hoje eu venho aqui trazendo para vocês toda a encomenda pronta, tá bom? É uma encomenda de 5 peças, que são jogo de cozinha de 3 peças, uma capa de fogão de 4 bocas e uma capa de botijão. Todas as peças econômicas e bem fáceis de ser produzidas, tá bom? E já quero aqui pedir para você que gosta desse tipo de vídeo, que se você está gostando do vídeo, já deixa aí o seu like, tá? Já deixa aqui embaixo o seu comentário, se você está gostando, o que você achou dessa combinação de cores, tá bom? Vou deixar também aqui no primeiro comentário fixado para vocês a videoaula do tapete e da passadeira, tá bom? São peças bem rápidas de ser confeccionadas, muito econômica, tá bom? Inclusive a capa do botijão, eu vou trazer a videoaula para vocês, e também a capa de fogão de 4 bocas, que ficou muito linda e bem econômica. Essas peças são uma encomenda, tá bom? A qual eu finalizei e já vou passar para a cliente, tá? E vim aqui bem rapidinho para mostrar para vocês, bem de pertinho, com todos os detalhes, tá bom? Aqui são os dois tapetes, que ficou muito linda essa combinação de bege com amarelo e o marrom café. Aqui ficou a passadeira, medindo 1,20 m de comprimento. E os tapetinhos, pessoal, eles ficou medindo 70 centímetros de comprimento, tá? Ficou muito lindo, como vocês viram aí na foto. Agora eu vou mostrar para vocês as outras 2 peças. Ó, aqui está a capa de fogão. Olha como ficou linda. Nas mesmas cores, tá? Aqui a capa do fogão de 4 bocas. Bem econômica, pessoal, ficou, tá? Essa capa. Vou estar passando para vocês aí no vídeo a foto, tá? Dessa capa de fogão, no fogão, para vocês ver como ficou. Ó, aqui ela dobra, ó. Ficou muito linda. Agora deixa eu mostrar para vocês a capa do botijão. Olha que linda que ficou. Vou deixar passando para vocês também aí, tá? A foto no botijão. Como vocês podem ver, é uma capa muito fácil de ser confeccionada, bem rapidinho. Ela tem uma abertura aqui, ó, atrás. Ó, eu fiz aqui essas correntinhas para tá amarrando. Ficou muito linda essa capa de botijão. Fiz aqui, ó, esse barradinho que deu todo um charme na peça. Então, pessoal, depois eu vou estar trazendo para vocês a videoaula dessas 2 peças, tá? Para completar o nosso jogo de cozinha. A gente já tem a videoaula da passadeira e do tapete aqui no canal, tá? Tapete venda certa. É um tapete muito vendável. Já vendi vários jogos de cozinhas. Fiz promoção de tapetes de porta nesse modelo, que foi um sucesso. Inclusive, ainda tenho encomendas.
Super indico para vocês. Tem vários vídeos aqui no canal, tá? De vlog de produção com essas peças em outras cores. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Você que não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para todas as notificações e vem ficar aqui conosco, tá? Vídeos, esse período agora de final de ano, a gente não tá tendo vídeo todos os dias, mas a partir de janeiro vamos voltar à nossa rotina normal, tá bom? Então, pessoal, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, pessoal!